algumas barraquinhas aqui, algumas mesas vendendo desde panquecas, docinhos, sorvetes, ceviche de tilápia. Isso aqui é chique. E bem, tudo muito bem gostoso. Trabalhando e precisa da autorização da Fundação Cultural para a gente poder conversar e filmar lá dentro. Mas se você gosta de leitura, se gosta de livros, gosta de cultura, apareça, tem várias pela cidade, pesquise aí. Tocando por aí.